Graças a Deus, graças. Eu tô também That is Antonio in the red. He's the one that's been instrumental in getting the container here. Eu tô caindo de sono aqui, manjava. Sister Itla. Tô caindo de sono. We're trying to... Tem. Vamos lá. Ah, o pessoal da Fonda aqui também. Behind you. The gentleman is here. Tá, tchau. Okay.